A ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira, participou hoje do encontro sobre as experiências governamentais e sustentabilidade socioambiental no segundo dia do Fórum Social Temático. A repórter Thalita Galli, enviada especial do seu jornal a Porto Alegre, acompanhou o debate, participação social e política da juventude na construção das políticas públicas. Eu estou em frente à Universidade Federal do Rio Grande do Sul, onde acontece hoje um debate sobre a construção de políticas públicas para a juventude. Faz parte da mesa de debates a secretária nacional da juventude, que vai conversar junto com militantes e jovens do Rio Grande do Sul e de todo o Brasil sobre o espaço de diálogo entre o governo e os movimentos sociais, os caminhos para que os movimentos sociais sejam ouvidos e como a juventude pode transformar a realidade. Essa daqui é a Severine Macedo, ela é da Secretaria Nacional da Juventude. Severine, é importante dar esse espaço, o governo dar espaço para diálogo com os movimentos sociais? No nosso entendimento, não é nem dar espaço, né? É criar condições para que o diálogo e a participação aconteça. Nosso entendimento não é um favor do Estado, é uma obrigação do Estado que quer mudar a realidade brasileira a partir da sua concretude, ouvir quem está de fato na construção e no diálogo permanente. Então, essa é uma das prioridades da Secretaria-Geral da Presidência, transformar a participação social em método de gestão pública, né, para que nenhuma grande decisão, nenhum grande programa aconteça sem o ok e a discussão prévia com o movimento social, além de, obviamente, ter espaço de diálogo permanente sobre as suas pautas de reivindicação. Esse daqui é o Neto, ele é de Recife, tem 29 anos. O Neto é militante no MST. Ele começou com 17 anos e hoje ele luta pela reforma agrária como coordenador nacional da juventude do movimento. Neto, me conta como o movimento social é possível mudar a realidade? Bom, nós entendemos que com os movimentos sociais a gente só consegue mudar a realidade a partir do momento em que a gente coloca a mobilização e a luta como os nossos principais pontos de partida para construir esse processo de mudança no nosso país. Não se pode avançar em nenhuma das lutas, nem na reforma agrária, nem em nenhuma outra, sem a participação e sem a mobilização forte e organizada dos movimentos sociais em torno dos seus direitos. Essa é a Áurea, ela é de Belo Horizonte, ela faz parte do Fórum de Juventude de BH. E a bandeira do movimento desse ano é o enfrentamento contra a violência à juventude. De que forma vocês vão lutar contra isso, Áurea? Tanto com mobilização na rua, na base, nas escolas, nos grupos populares de juventude, nos grupos culturais, quanto nesse diálogo permanente com o Estado, né? A gente está lutando também pela reativação do Conselho Municipal de Juventude de Belo Horizonte e pela efetivação de uma série de políticas que a prefeitura local ainda não se comprometeu com elas. Obrigado, Thalita. Outras notícias do Fórum Social Temático 2012 você confere amanhã aqui no seu jornal.